O Macaé Esporte foi campeão brasileiro da Série C de 2014 e há 3 semanas negocia com o técnico Josué Teixeira e bateram o martelo. O Josué fica para a temporada de 2015. Acompanhe. A gente tem um grande projeto. O Macaé tem tudo para fazer um grande 2015. Estamos sonhando com uma semifinal de Carioca, uma equipe já forte para a Série B. Se a gente conseguir consolidar a equipe na Série B, planejar, estabilizar a equipe, dar estrutura para ela, para sim, em 2016 tá bem organizado para poder não só subir e jogar uma Série A, mas já fazer um Carioca também um pouco melhor.